18 horas e 1 minuto, estamos de volta. Gama, falavas das consequências do aumento dos preços dos transportes. Pois nós vamos ter aqui consequências econômicas também, já que estivemos aqui a apontar as sociais, e uma delas é provavelmente a inflação, já que os preços dos transportes estão relacionados aos preços dos produtos. Em qualquer parte do mundo, quando um sobe, o outro também sobe, e então vamos vir a ter este problema, que é a subida dos preços dos produtos, que está traduzido aqui em inflação. Agora, quem ganha neste aumento dos preços é seguramente o Estado, né? Porque o Estado agora vai ter mais receitas, vai colher mais receitas e também vai poder colher mais impostos indiretos com esta medida que ele tomou. Portanto, o maior vencedor e ganhador desta medida vai ser seguramente o Estado angolano, prejudicando os funcionários, sobretudo aqueles da classe mais baixa, que não têm outros meios de transportes, e depois isso vai ter a consequência de que vai dificultar a acessibilidade e mobilidade também destes trabalhadores, que vão agora ter dificuldades de ir para os seus postos de emprego, os estudantes irem para as escolas. Algumas pessoas seguirem para ou irem para os hospitais para serem atendidas, já que anteriormente gastavam um preço que era de 50 kwanzas para o autocarro e agora vão gastar cerca de 200%, que são estas 150 kwanzas que é a nova tarifa estabelecida pelo Ministério dos Transportes. Dizes que o Estado é que vai ganhar em termos financeiros, mas e custos políticos, o MPLA terá? Sim, custos políticos são estas consequências sociais que nós vamos ter. Primeiro é o descontentamento social, as pessoas vão ficar zangadas com o MPLA e o seu governo, as pessoas vão ficar desapontadas porque o governo está a aumentar de tudo um pouco que há, mas de um lado nunca aumenta os salários, o aumento que o governo está a fazer não é acompanhado com o aumento dos ordenados dos trabalhadores. Com isso, não tem como nenhuma população ficar aqui, num quadro deste, ficar zangada ou triste com as autoridades que estão aqui a determinar o aumento dos preços das tarifas dos transportes. Problemas aqui. Dizias que este aumento não acompanha os salários. Recentemente, o presidente do MPLA anunciou que a partir do próximo mês, pelo menos uma parte dos trabalhadores da função pública vão ter um aumento de 30 mil kwanzas. Portanto, este aumento dos preços. Este aumento dos preços dos táxis, ou seja, esse dinheiro que será aumentado, muito provavelmente ficará nos táxis ou no Bom, transporte. seria bom, mas a questão é que o aumento que o presidente determinou é para uma classe média. Ele diz que é para alguns professores, alguns médicos dos hospitais, militares. Portanto, é uma classe determinada para alguns professores universitários. O professor universitário não anda de autocarro. O médico do Hospital Militar também não anda de autocarro, então esses 30 mil kwanzas que o presidente vai aumentar não é para as pessoas que andam de autocarro, que são as que mais sofrem. E muitos destes que andam também de autocarro estão no mercado informal, usam os autocarros públicos para se movimentar, pelo menos de Viana até Luanda e vice-versa, até Cacoaco. Portanto, são os mais desfavorecidos. Então, aquele aumento aqui para este caso, creio que não é aqui chamado.
Por altura da campanha eleitoral, em 2022, João Lourenço prometeu que os preços dos combustíveis haviam de baixar por conta dos vários projetos em curso. De lá para cá, só temos assistido a aumentos, com cortes nas subvenções e com consequências agora no aumento dos preços dos transportes e, como se espera, do resto dos produtos e serviços. Achas que João Lourenço mentiu deliberadamente aos angolanos? Bom, quando na campanha eleitoral, os políticos às vezes fazem promessas que vão além da sua capacidade económica, capacidade financeira ou social para as realizar. Às vezes Não falam deve se mesmo. considerar normal. Eu acho que ele contava com uma coisa, fazer uma coisa, ou Felo pensou que fazer esses aumentos, fazer esses reajustes. Faz-se de forma política. Ele primeiro teria de sentar com a equipa econômica e dizer: olha, eu vou fazer essa promessa, vou fazer essa promessa, e a sua equipa analisar se aquilo era compatível com a realidade ou o que se podia fazer. Portanto, ele prometeu aí muitas coisas, mas que na prática são quase que impossíveis de se realizar, ou depois a prática. Ele falou uma coisa na teoria, mas na prática, agora que estamos a viver, foi praticamente contrariado. E esta dos combustíveis é uma delas, porque logo a seguir a ministra das Finanças fez pronunciamentos a indicar que teríamos aumento dos combustíveis até 2025. Depois, o presidente já estava há algum tempo em aliança com o FMI, e o FMI, uma das medidas que ele determina e impõe é justamente o corte na subvenção de combustíveis. Se ele corta, se ele cumprir esta medida, a orientação que o FMI está a sugerir, automaticamente o preço também dos combustíveis também sobe. Portanto, não iria dizer que o presidente mentiu deliberadamente, mas houve aqui um ato de inconsequência, um deslize por parte dele. Faltou ali alguma análise, porque até quando fomos para a campanha eleitoral, o presidente João Lourenço já tínhamos conosco o FMI. Portanto, ele fez declarações que, de facto, sabia-se de antemão que não eram viáveis, como sobretudo esta. De prometer os preços de subida dos preços dos combustíveis. Poderíamos ter isso num quadro se não tivéssemos estado comprometidos com a China, porque nós temos uma dívida enorme, agora está na casa dos 17 bilhões de dólares por pagar, e temos a nossa produção petrolífera toda ela comprometida. Portanto, daqui não se pode fazer. Não, se pode, não, há, não há espaço para esta medida que o presidente quer. E, aliás, vê-se claramente que nós estamos apertados. Ele até agora já foi mexer no. Aumentou o preço dos transportes, quer dizer que as coisas não estão bem. Essa não foi a única promessa que João Lourenço fez, e que não cumpriu. Achas que tanto nesta promessa como nas outras, a sociedade civil deveria, nesta em particular, a sociedade civil deveria, pedir contas, devia exigir mais? Deveria. A questão é que os nossos políticos, a nossa governação durante esses anos todos, não educou a população a ter a cultura de exigir prestação de contas. Quando alguém vem prestar contas, pedir esclarecimentos, a pessoa tem medo porque pensa que assim está a agir, está a ir contra o governo, que assim está a falar mal contra o governo, está a ir contra o presidente, e as pessoas retraem-se. Portanto, há essa cultura no país, e o governo sabe que também nenhum cidadão lhe pede contas. E ele está à vontade, vai para as eleições, promete uma coisa. Há muita coisa que o presidente, por exemplo, prometeu nas eleições de 2017, pelo menos para a província de Cabinda, para a província do Zaire. E essas obras não fez, não apresentou obras, não apresentou nada nestas duas províncias em destaque. E também ninguém lhe cobrou. Aquilo passou assim. Ele, quando foi fazer a campanha, Como é que também as pessoas podiam cobrar?
Como é que essa cobrança poderia ser feita? Bom, nós quando vamos para um outro mandato para concorrer, ou estamos a concorrer para uma segunda, para um segundo termo, aquele segundo termo também é um momento de prestação de contas. Não é só esperar que o eleitorado te peça contas. É você próprio chegar e dizer, fiz isso, fiz isso, fiz isso. Quando, ao longo do mandato, pelo menos, o governo tem que ter uma página na internet ou coisa parecida, e começar a divulgar aquilo que ele já prometeu em termos de promessas. Ele apresenta, às vezes, um programa eleitoral, vimos o do MPLA. Quando vamos para outra campanha, aqui essa campanha também é uma prestação de conta, explicar e mostrar o que é que fez. Outra prestação de conta que ele tem um instrumento seria o discurso anual do Estado da Nação, que ele deveria apresentar ali tudo o que ele fez durante o ano de 2022, de 2022 a 2023, daquilo dentro do seu programa, mas ele não faz. Ele, quando vai para o programa, vai apresentar o Estado da Nação, apresenta até coisas de 2017, pelo menos nesse último, apresentou coisas, programas, coisas que já fizeram em 2018. Portanto, aqui o problema de prestação de contas está nos dois lados. É o eleitorado que não pede porque tem medo, porque vão interpretar que está contra o governo, e tem o próprio político que não tem essa cultura de prestação de contas porque ele acha que não deve fazer. Ele acha, faz um programa, o Estado da Nação, apresenta ali uns dados quase que desajustados, mas não apresenta contas daquilo que ele fez naquele exercício do ano fiscal. Agora, as ONGs, a própria sociedade civil, podem ter este papel de começar a pedir contas. Aliás, tem feito. Vimos a JPD, o Frente do Angola, a SOS Habita, têm pedido prestação de contas. Os RAVUS, às vezes, quando vão às ruas, pedem contas. Porquê? Porque o governo prometeu o quê? Prometeu mais empregos. Quando houve as eleições de 2017, prometeram 500 mil postos de emprego. Quando chegamos às eleições de 2022, o governo não apresentou as contas, usou ali um artifício bastante artificial e enganoso. Apresentou ali postos de empregos virtuais, dando a entender que aquilo fosse empregos factuais, e aquilo passou. Até aqui, aquela prestação de conta, aquela promessa dos 500 mil empregos passou, já ninguém mais toca. Mas qual é que é o melhor método, a melhor forma de se fazer esse pedido de prestação de contas, por parte da sociedade? É, como disseste, indo às ruas ou fazendo cartas, fazendo pedidos? Como é que se faz? Outros, a todos os meios, até os deputados, sobretudo da oposição, que estão no Parlamento, podem e devem pedir contas ao governo, mas o melhor instrumento ainda que temos é ver se anulamos, ver formas de acabar com aquele acórdão do Tribunal Constitucional que proíbe o Parlamento de fiscalizar as ações do governo, para com isso, para que o governo ou o Presidente da República passe aí para o Parlamento prestar, apresentar as suas contas, prestar contas à nação, que são os representantes do povo. Ao invés do povo, cada uma pessoa ir pedir contas ao presidente pessoalmente, então o presidente teria de ir ao parlamento, ou terá de ir de novo novamente ao parlamento para começar a se justificar. E este é o melhor e o mais viável instrumento e mais democrático que podemos ter aqui na sociedade. Mas, infelizmente, o anterior presidente, por via do usou o Tribunal Constitucional para produzir um acórdão e acabar com este instrumento de prestação de contas. E voltando a este caso específico do aumento dos preços dos transportes, sendo que o Presidente da República prometeu em 2022 que os combustíveis iam baixar, pelo lado contrariamente aumentaram e como consequência os transportes, o que é que os partidos políticos na oposição, o que é que se espera dos partidos políticos na oposição? É que além da UNITA ou a FPU, não se ouve nada dos outros partidos. Não há nada digno de realce, dos outros partidos relativamente a este assunto.
É, os outros partidos provavelmente perderam-se. A UNITA, compreende-se, ela tem um governo sombra. Tendo um governo sombra, deve ter um departamento que analisa também as questões dos transportes e tem o poder e capacidade para produzir aqui intervenção e chamar a atenção do governo. Os outros não, e hoje agora nós temos uma bancada, parlamentar da oposição em todo, que é um pouco pequena, para além da UNITA, o resto são pequenas ilhas e por sua vez, têm certas limitações de atuar. Seja como for, deveriam tomar posições. Vejam, lembro que o Bloco Democrático, numa altura, que mesmo sendo um partido extra-parlamentar, mais acompanhava as ações do Executivo e produzia comunicados semanalmente a apresentar a sua proposta. Agora, os outros, infelizmente, quase que pouco se fazem sentir ou notar em termos das suas intervenções e contrapostas, apresentar as suas reações quanto a essas crises e problemas que nós estamos a enfrentar. Vamos então avançar para outro tema, na nova composição da Comissão Nacional Eleitoral. De Angola conta desde a terça-feira com uma nova composição na CNE. O MPLA tem 9 representantes, a UNITA 5 e o grupo parlamentar misto PRS-FNLA e o PHA, um representante cada. Há quem defenda que este arranjo foi feito ao arrepio da Constituição. Bom, a composição da CNE, ela é em obediência e é proporcional à representatividade parlamentar das últimas eleições. Nós estamos em 2023, as nossas eleições foram em 2022. 2024, já. Estamos em 2024, pois, as eleições foram em 2022, quer dizer que a CNE já deveria estar reajustada há 2 anos. Já aqui um atraso. Se ela tem a representatividade semelhante ao Parlamento, e já que no Parlamento 49% é oposição e outra parte é o governo, então aqui temos um MPLA com 10, porque o Parlamento tem, ou melhor, a Comissão Nacional Eleitoral são 16 membros, se não estou errado. Se são 16 membros, então deveria ter estar quase também que metade. Agora sim fica do MPLA, 10, a UNITA 5 e a outra oposição. Como? O MPLA 9, O MPLA 9. Ok. Sim, o MPLA 9, neste caso. Então, neste caso, tinha que se ter quase que metade. Quer dizer, que o MPLA aqui tem 9, a oposição no seu todo tem 6. Mesmo assim, acho que o MPLA tem mais de 51% neste caso. Portanto, algo não bate certo. Eu acho que há alguma coisa que aí não está certo. Não, também não sabemos qual é o critério, se usaram alguma fórmula específica para fazer esta distribuição. Mas aí, neste caso, a UNITA deveria ter mais números de representantes ou comissários. Há quem defenda que foram feitas negociatas por debaixo da mesa, às quais a UNITA acedeu. Neste caso, a UNITA fazer uma negociata e ela ter os números reduzidos, acho que a UNITA não iria incorrer para esse quadro de negociar para se autorreduzir. O que deveria haver é ela ter os números aumentados. Agora, autoflagelar, não estou a ver aqui a UNITA a incorrer por isso. Aliás, ela até está numa situação que não está de bem com o próprio partido no poder, né? Estão sempre aí a se guerrear. Não creio que tenham negociado.
18 horas e 20 minutos, olhamos para outro tema. O Africa Monitor Intelligence prevê politicamente uma atmosfera nebulosa para Angola nos próximos tempos, sobretudo em véspera das eleições previstas para 2027. A instabilidade, segundo o órgão, que cita fontes de meios de inteligência e segurança, estima que possa vir a irromper em Angola um ambiente de tensões, em grande parte criado ou alimentado pela maneira como João Lourenço tem vindo a exercer o poder. Até que ponto achas que podem chegar estas tensões que prevê esta instituição? Aliás, nós já estamos a viver um quadro de tensão. Já temos aqui inflação alta, já temos aqui custos de vida das pessoas a subir ou estagnado, já temos aqui problemas de aumento do preço dos transportes, estamos a ter aqui greves por cima de greves, estamos a ter aqui o governo a aprovar leis para punir ativistas, para punir quem partir bens públicos. Isto aqui já é uma tensão, só que não é aquela tensão das pessoas de irem às ruas e protestar, mas já estamos numa tensão, já temos aqui um problema das pessoas, uma tensão no partido no poder, que está sendo-se indefinido no próprio partido no poder, que vem a indefinição da sua liderança. Não, até, vamos ter eleições em 2027, até faltam só 3 anos, até hoje não sabem quem é que vai ser o candidato, quem vai subir, não sabem. Não, temos aqui a questão, está-se a discutir a questão da divisão do país em mais províncias, está-se aqui a falar de quando, em vez de mudança da Constituição. Portanto, estamos aqui num quadro de incerteza. Quando estás nessa posição de incertezas, é também é um clima de tensão, que basta só uma faísca para as pessoas mostrarem o seu descontentamento. Temos até aqui um problema do presidente, que revela aqui lacunas de representatividade, que as pessoas não se reveem nele, está-se a tornar num elemento tóxico. Digo isso porque veio recentemente, vimos o Vítor Hugo Mendes a fazer reclamações, que foi atacado por ter ido a uma festa e cumprimentado o presidente. Isso mostra o que é que as pessoas. Um cidadão que foi cumprimentar o seu próprio presidente está a ser atacado. Qual é o problema? O problema não está no Vítor Hugo, o problema está no presidente, que se está a constituir num elemento tóxico ao visto da sociedade. Não são os seus opositores, é a sociedade, a diáspora, que tem problema, que não está a conseguir se rever na liderança do presidente João Lourenço. Portanto, isto aqui é o quê? É uma tensão entre populares e presidente. O Vítor Hugo Mendes, que foi atacado, foi apedrejado, o Vítor Hugo Bonga e outros, apenas foram os instrumentos que as pessoas usaram para atirar pedras. Não conseguem atirar pedras ao presidente, não conseguem atingir o presidente, foram atirar nestes que apenas foram cumprimentar o seu líder, o seu presidente. Isto num país normal, as inteligências já estariam aqui a analisar em que situação o presidente está. Ele está numa situação de impopularidade. Estamos aqui com um poder judicial que está comprometido, há tráficos de influência, há tráficos de venda de sentenças, redes a operarem dentro do Tribunal Provincial de Luanda, advogados de juízes a comandarem tribunais. Isto tudo é uma tensão que se está a viver. Não é só esperar as eleições. É aquilo que um sociólogo da Noruega fala quando faz a diferenciação entre paz positiva e paz negativa. A paz negativa é aquela que, a melhor, a paz positiva é aquela que se vive ao calar das armas, e não há discurso de violência, não há discurso de tensão. Nós temos o calar das armas, mas o discurso dos políticos, dos populares, essas ameaças que o Vítor Hugo teve, é discurso de tensão, discurso de violência. Não, mesmo que não seja violência física, mas violência verbal. Isso é o quê? Nós estamos a viver
uma paz negativa. É necessário agora trabalharmos, toda a sociedade, os políticos, os órgãos de defesa e segurança, para o país ir para uma paz positiva e evitarmos esse tipo de tensões. As tensões já existem, já começaram. Não é só o que o do Africa Monitor está a apontar, não deixa de ter razão. Está certo, já há uma tensão e ela pode se agravar para 2027. E se ela se agravar e evoluir para uma fase, pelo menos esta é o que os sul-africanos chamam de violência cultural. Ela não pode evoluir para uma violência que seja física, né? Ou prática, das pessoas irem para as ruas, fazerem atentados contra as instituições, ou irem se manifestar de forma mesmo muito descontente. Este órgão realça as fraturas internas no MPLA e em todo o sistema do Estado, tendo em conta o surgimento de alas que contestam João Lourenço, quer na qualidade de chefe de Estado, quer na qualidade de líder do partido. Achas que esta alegada fricção e divisão de supostas alas pode sobrepor-se à disciplina partidária? Não, os tempos são outros. Há uma disciplina partidária no MPLA de protegerem as siglas e os símbolos do partido. Mas nós não estamos assistindo nas redes sociais militantes do MPLA virem publicamente a defender a causa do presidente João Lourenço. Isto é sinal de que não estão a se rever em João Lourenço. Com José Eduardo dos Santos sentíamos isso. Viam, lançavam notas de apoio, moção de apoio, daqui para colar. Vamos nas redes sociais mesmo agora, não vamos encontrar nenhum militante a estar solidário com o presidente, com o seu líder. Isto não é bom, é grave, quando os liderados não estão com o líder, não estão solidários com ele. Vem o seu presidente a ser apedrejado, a ser às vezes criticado, eles não precisam fazer contra-ataques, mas pelo menos vir a público, explicar certas coisas. Olha, esse caso que aconteceu em Portugal, que os músicos e o Vitor Hugo foram apedrejados pelas pessoas, pela diáspora. Os militantes do MPLA poderiam vir a público explicar que o presidente da República, acima de tudo, mesmo que as pessoas não gostam dele, mas é o chefe de Estado de Angola. Ele representa Angola. Não interessa mais se entrou por vias fraudulentas ou não. É como um rei. Hoje, aqueles reis que reinaram os nossos países, a forma como eles entraram para ser reis, se era legal ou não, uns se mataram o pai para ser reis, se foi legal ou não, boa ou não, já não conta. Desde o momento em que ele sentou ali, é rei. É como um golpista, mas no momento em que ele tomou golpe, está a governar, e temos aí presidentes que entraram para um golpe de Estado, tem aí um guemá, hoje já não se põe em causa isso. Portanto, o presidente João Lourenço deve ser defendido pelos seus militantes. Não é defender os seus erros. Devem saber defender e compreender e ajudar a população a compreender o seu discurso, as suas políticas. Isto é uma forma de se manifestar, de fazer. Agora, quando não fazem, revela logicamente que há fricções no MPLA. Estamos a ver aqui um Higino Carneiro, que da fase inicial já tinha ali uma estrutura de apoio para concorrer, de repente faz uma reviravolta, está a dizer que eu já não vou me candidatar, ou que eu nunca disse isso. Isto mostra o quê? Mostra que não é que ele esteja a fazer recuo. Ele está a ficar aqui por detrás, que é para quê? Para não ser perturbado, porque todo mundo no MPLA tem medo de, que quer se candidatar, tem medo de mostrar as suas ideias e intenções, com medo que João Lourenço depois vai usar a Procuradoria-Geral da República para lhes perturbar, para lhes arranjar processos judiciais e lhes travar os desígnios que cada um tem. Portanto, todos fecham-se. Então, não consegue-se agora identificar as alas, mas que tem alas, tem. Está aí o Boa Vida Neto, já fez vários pronunciamentos que mostra claramente que não se revê nessa liderança de João Lourenço. Temos muitos. Temos aí um candidato, um potencial candidato, que é Pitra Neto, não fala, está em silêncio. Isto mostra que não se revê se calhar em João Lourenço. Vimos há dias um seu pupilo, o António Paulo, a ser destratado, quer dizer, ele cometeu uma
uma gafe, um erro de destratar uma senhora, mas vimos depois numa rádio ela ser destratado e apontarem que o culpado é quem ele trouxe do MPLA, e quem ele trouxe é o Pit, quem ele levou é o Pitra Neto. Portanto, há aqui alas, sim senhora, no partido, no poder. Este assunto remete-nos a Moçambique, quando o processo eleitoral serviu para certos debates por cá, com alguns a encontrarem semelhanças entre os dois países e outros nem por isso. Há riscos de em Angola se passar o mesmo cenário que se passou em Moçambique? Assim, senhora, porque em Moçambique os delegados do Comitê Central da Frelimo fugiram o candidato do presidente da República, Filipe Nyusi, que é o Roque Silva, secretário-geral. Preferiram ir votar por alguém que nada tem a ver com o presidente, alguém até que nasceu depois da independência. No nosso quadro angolano, poderá também acontecer isso. Todo aquele que for candidato a ser indicado ou escolhido pelo presidente João Lourenço vai estar automaticamente condenado de forma política. A solução do João Lourenço aqui para não se repetir aquilo que aconteceu na Frelimo, ele tem duas: é abrir o MPLA, democratizar o MPLA. Quando José Eduardo dos Santos saiu do poder e deixou João Lourenço, não deixou João Lourenço para pôr em curso ou implementar uma autocracia dentro do MPLA ou do país, porque para Angola se democratizar, primeiro o partido, o gestor que está à frente do país, precisa também se democratizar. João Lourenço entrou para o poder, não fez isso, não democratizou o MPLA até os dias de hoje. Do início, procurou fazer uma abertura a nível da sociedade, falar com alguns grupos, mas depois fechou, endureceu. Portanto, ele aqui só tem duas saídas. Ou democratizar o MPLA e o MPLA democratiza o país e ele sobrevive mais mandatos, ou ele não democratiza e sufoca o MPLA, com risco do MPLA depois ter ali uma implosão e ele próprio depois sair como a pessoa que afundou o partido e que levou o partido provavelmente para a oposição. Só que nós temos aqui um problema, que é, temos um partido ou um regime que controla uma instituição de nome CNE, que essa também precisa ser democratizada, precisa de ser reformada. Portanto, vejamos, o presidente João Lourenço vai sair dentro de 3 anos e ainda não reformou a principal instituição que é responsável pelos pleitos eleitorais, que ele deveria mexer. E ele tem na sua mesa um documento datado de abril de 2017, não, de 2020, 2018, assinado pelo antigo presidente da Comissão Nacional Eleitoral, a fazer recomendações de que deveria reformar a CNE. E ele não está a fazer isso. Ele não está a reformar a CNE, quer dizer que ele quer ainda essa CNE assim, para ele manobrar e depois para a escolha do seu futuro candidato, ou futuro candidato do seu partido, ou quer aqui manobrar. Se por Moçambique já está descartada qualquer possibilidade de terceiro mandato, por cá, apesar de baseado nas leis não ser possível, ainda resta alguma névoa, não? Sim, fala-se que o presidente João Lourenço tem aí várias agendas, é o que se lhe atribui. Uma delas é que pode mudar a Constituição, para termos doravante eleições em separado, elas vão ser separadas, o presidente concorre no lado e os membros e os deputados vão concorrer do outro lado, vamos ter as presidenciais legislativas, vai pôr, provavelmente, é o que se diz, os juristas depois a debaterem e a defenderem que aquelas eleições de 2017, de 2022, foram eleições do partido e não da pessoa, e que há necessidade de voltar, de fazermos eleições do zero, quer dizer que aquelas não vão contar, aquilo que Zé Eduardo fez em 2008, e então ele concorre para um terceiro mandato e vai alegar que esta é a primeira vez que está a concorrer ele sozinho, começar do zero. Há esta hipótese que se diz. Outra hipótese que se dá é ele não poder mais concorrer,
põe um candidato a concorrer, faz um congresso extraordinário no MPLA, viola esse congresso e ele não vai renovar a sua liderança, mantém-se como presidente do partido, põe um outro candidato a concorrer e depois há aqui uma produção de uma bicefalia. Ele no partido a mandar, mas com um outro candidato, um outro presidente à frente da República. Só que esta fórmula já vimos com José Eduardo dos Santos que não funciona, a bicefalia. E o presidente João Lourenço foi o maior e o grande exemplo que se verificou. Logo no segundo ano, ele derrubou o presidente José Eduardo dos Santos na presidência do partido. E isso mostra-nos também, deu-nos sinais de que no MPLA, enquanto presidente, enquanto líder do país, do partido, tiver o Estado nas mãos, ele consegue controlar tudo. Mas quando ele perde o Estado, não tem só o partido, fica só líder do partido, ele aí também já não é nada. O Zé Eduardo, vimos no fim, o Zé Eduardo era o mais poderoso que nós tivemos desde 79. Ele mal saiu, mal perdeu o Estado, deixou de ter todo o poder. O poder do partido não lhe serviu para nada. Portanto, João Lourenço, se não tomar cuidado, pode incorrer também ao mesmo risco que ele teve para com outro. Então, o melhor é ele sair, o melhor, ajudar a democratizar o MPLA, haver ali, deixar com que os outros concorram livremente, não colocar aí candidatos, deixe eles concorrerem e o que ganhar, ganhou. Vai ser um exercício bonito, democrático, e a pessoa que ganhar, os militantes vão respeitar, vão saber que este presidente eu é que escolhi. Veja, hoje as pessoas têm dificuldades em se reverem em João Lourenço, mesmo até do próprio partido. Por quê? Porque sabem que não foram os militantes que o colocaram ali. Foi José Eduardo que o colocou e ele depois só foi se legitimando por via dos congressos. Mas o ovo, quem foi a pessoa que colocou o ovo ali foi Eduardo dos Santos. Portanto, ele não pode mais. Não é recomendável que ele repita este cenário para o bem dele, para o seu prestígio também, e pensar também na sua família, no seu legado. O bom é este, conforme dissemos, é ele abrir o MPLA para também o MPLA ajudar a democratizar o país e irmos rumo ao desenvolvimento tanto econômico, social e judicial a todos os níveis. O valor económico fala numa solução dinástica, fala na possibilidade de Ana Dias Lourenço estar a ser preparada para o mais alto cargo da nação. Veja essa possibilidade. Há essa possibilidade também que se tem falado dele sair e fazer aí uma bicefalia e deixar a esposa, reduzir novamente o Comitê Central. O Comitê Central era um órgão que tinha aí cerca de 400 membros, quase 500. Ele, ao reduzir, antigamente, o que é que ele fez? Havia o Comitê Central de José Eduardo dos Santos, ele não tirou aqueles no seu todo, aumentou e agora ele pode fazer o reverso. Ao reduzir, pode tirar aquela ala de Eduardo dos Santos para não lhe contestarem. Então, ele reduzindo, reduz também a carga de pressão e de contestação neste órgão, se ele pôr e pondo a esposa. Mas eu acho muito arriscado ele colocar a esposa O ali. MPLA não aceitaria Ana Dias Lourenço? Depende do momento em que isso iria acontecer. Se for neste momento em que ele tem o Estado, em que ele tem poder, eles não teriam alternativa. Poderiam fingir que sim, que apoiam-no, mas bastou ele sair do Estado, ninguém apoiaria. Ana Dias Lourenço está no governo já, esteve no governo quase de 25 anos, há muitos anos, tem uma carreira no MPLA também, nunca se pôs em causa a sua lealdade ao partido. As pessoas apreciam, ela tem uma certa aceitação por ser uma economista, uma tecnocrata, mas pode ser que ela seja também uma presidencial. O problema é, mesmo até por mais forte e boa que ela seja, mas vai ficar prejudicada pela presença de João Lourenço, porque as pessoas iriam ver que o João Lourenço está ao lado
vai comandar a senhora, vai influenciar e etc. O problema neste momento aqui não é as pessoas do MPLA, é o sistema, é, o problema aqui é João Lourenço. Então, todo, é o exemplo de Moçambique. No Moçambique, todos procuraram evitar o presidente Nilce. E é o que vai acontecer no MPLA. Todos vão procurar evitar um candidato do presidente João Lourenço. Mas acreditas na possibilidade, eu entre linhas percebi que não, mas agora tô, acho que estou a perceber diferente. Acreditas na possibilidade de acontecer isso que aconteceu em Moçambique, o João Lourenço apresentar um candidato que seja... Eu acho que sim, que ele vai querer apresentar um candidato dele. Os próprios membros do partido não aceitarem esse candidato, vislumbras essa possibilidade? Sim, se for na fase final, até 2026, aí uns 6 meses antes das eleições... Aí, quando nós começamos aí com esse período, 6 meses antes das eleições, o presidente João Lourenço já vai estar enfraquecido, já não vai ter aquela possibilidade de usar a procuradoria, os órgãos judiciais para atacar ou para prender ou para hostilizar os seus colegas. O Eduardo Santos também estava enfraquecido. Fim, o Eduardo ficou enfraquecido, porque João Lourenço, ele vai ser em 2027. Em meados de 2026... seis meses para o ano eleitoral, ele já fica politicamente enfraquecido. Olha o Núcio, o Núcio está no poder, mas está enfraquecido já. Porque hoje, nesse momento, toda a gente vai se reunir à volta do Chapo. Porque sabem que o futuro presidente é aquele, é o Chapo. Já estão numa situação irreversível. O secretário-geral dele, logo a seguir, o que é que fez? Pediu para sair do cargo. O Chapo, já desde a semana passada, antepassada, que foi elevado a secretário-geral interino. O Nilce já está enfraquecido. E vai acontecer com o João Lourenço. É a lei da natureza, na política funciona assim. Ele presta a sair, as pessoas vão perceber que ele está quase a sair, já não tem mais... O que conta muito na política é tempo. Ele já não vai ter muito tempo para reverter as coisas. Aí o grupo, esses grupos que estão todos aí... escondidos, vão soltar as unhas para apresentar as suas candidaturas, vão começar a lhe afrontar. Aliás, vimos o José Eduardo dos Santos no fim, já lhe afrontavam nas reuniões, coisa que nunca aconteceu antes. Vimos reuniões a lhe afrontarem, o general Alberto Neto, que foi o embaixador no Brasil, que era um defensor de Eduardo dos Santos, de repente, numa reunião do Comitê Central, já estava a cobrar a saída de Eduardo dos Santos da presidência do partido. Vimos Ângela Bragança também a afrontá-lo, a pedirem a sua saída. Vimos grupos de veteranos a fazerem abaixo assinado e não esconderem os seus rostos, a pedirem a sua saída. Por quê? Porque já tinha um novo chefe aí à vista, a quem eles deveriam prestar lealdade. No MPLA, as pessoas seguem aquele que tem poder. João Lourenço, ao sair, ele tem o poder emagrecido, tem o poder reduzido, aí está automaticamente enfraquecido. Na eventualidade de facto João Lourenço estar a procurar estes estratagemas que referes aqui, achas que ele tem medo do day after? Eu acho que sim. Porque em condições normais, veja Frelimo, vão ter eleições... Não, vamos dar o exemplo pelo mesmo de Angola. O Zé Eduardo Santos colocou o João Lourenço João Lourenço ascendeu em 2027. Em 2014, 4 anos antes ou 3 anos antes, as coisas já estavam definidas, quem seria o sucessor. João Lourenço já estava indicado como ministro da Defesa, já estava como vice-presidente do país, o Zé Eduardo Santos já delegava poderes a ele... As coisas já estavam claras. Agora, quando um líder que vai estar prestes a sair não indica ninguém, não há sinais de indicação de ninguém, mesmo que não indicar ninguém, não dá sinais de encorajar as pessoas a se prepararem. Pelo contrário, os outros, seus adversários internos, estão amedrontados. Isto revela que João Lourenço também tem, de facto, medo do seu day after. Quando se começa a pensar na mulher... Está-se a pensar na mulher, não é porque a mulher é competente, não é porque a mulher tem mais de 40 anos de militância. Está-se a pensar na mulher por quê? Porque é a mulher a pessoa que melhor poderia lhe proteger. A mãe dos filhos
nunca iria lhe colocar na cadeia, nunca iria lhe perturbar fora do poder. Ele nunca, é a pessoa que iria lhe cuidar, é a melhor pessoa aqui em Angola nesse momento para cuidar do João Lourenço. O João Lourenço entrou em muitos conflitos com os camaradas, afastou o secretário-geral, há quadros que humilhou, há quadros que andou a chamar na presidência da República veteranos para chamar a atenção por alegadamente lhe terem criticado, criou muitos anticorpos. Então, fora do poder, pode não lhe perturbar juridicamente ou coisa parecida, mas estar num day after, mas não ficar como uma pessoa como Mandela, como um Thabo Mbeki, Joaquim Chissano, que vai ser uma pessoa que amanhã os estudantes vão chamá-lo para ir para a universidade, para falar do país, para falar das suas experiências, alguém para se tornar depois, que se tornaria uma autoridade moral da nossa República. Então, ele não vai ter isso. Por quê? Porque ele destruiu a sua carreira, destruiu a possibilidade de ter um day after assim, com uma certa respeitabilidade. Mas achas que há alguém dentro do MPLA que ascenderia a Presidente da República e faria tudo de novo isso com João Lourenço? Sim, nós, o MPLA vai precisar, o que eles vão querer é, não vão querer mais alguém com um perfil militar, né? Vão querer alguém que não tenha um perfil idêntico ao do Presidente João Lourenço, vão querer escolher alguém que não tenha problemas também de caráter pessoal. E vimos uma coisa pela primeira vez em Angola, nós, desde 75, nunca se discutiu o caráter de Presidente da República. E hoje as pessoas vão para as ruas, estão a discutir, ao invés de discutirem as competências do Presidente, as valências do Presidente, o forte do Presidente, as pessoas perdem-se a discutirem que o Presidente é isso e aquilo. Nunca discutimos caráter de José Eduardo dos Santos, o caráter do Neto, mas de João Lourenço, as pessoas vêm nas redes sociais, querem discutir isso. Aliás, é raro ver países no mundo em que se está a discutir caráter e feitios do líder. Em João Lourenço está-se a fazer isso. Então, eles vão querer agora ser mais rigorosos, vão procurar um candidato, escolher um candidato que não seja também atacado na parte pessoal de feitios, de caráteres e comportamentos. Vão agora ser mais cautelosos nesse aspecto. Portanto, basta alguém apresentar um sinal de que irrita-se com facilidade, alguém que não perdoa, alguém que tenha certas particularidades de vingativas, eles vão querer evitar essa pessoa. E todo aquele que for militar poderá sofrer o risco de ser também condenado por causa deste antecedente. E isto ainda vai durar aí, se calhar, uns dois mandatos ou três, até chegar uma geração que depois esquece João Lourenço. Muito bem, José Gama, chegamos já ao fim desta análise da semana. Mais uma vez, só nos resta agradecer-te. Até à próxima. Obrigado. Horas e 50 minutos, ponto final, mais uma edição do programa Dias Andados, esta referente ao dia 17 de maio de 2024. Já sabe, não nos vamos sem ouvir as perguntas, sem ofensa de Geralda Embaló. Por nós, da nossa parte é tudo. Este programa teve o apoio à produção de Rita Fernando, Milton Ventura e Mercedes de Andrade. Nós voltamos à próxima semana. Até lá. Passe bem. E agora, pergunto eu, com Geraldo Embaló, todas as sextas-feiras, depois das 17h30. Rádio Essencial, em 96.1, uma rádio de palavra. Perguntar não ofende.
Seja bem-vindo, querido ouvinte, a este seu espaço onde já sabe perguntar. Não ofende no final de uma semana em que a atualidade internacional europeia foi marcada pelo atentado a vários tiros contra a vida do primeiro-ministro da Eslováquia, um atentado perpetrado por um poeta de 71 anos, que já escreveu 3 livros de poesia e que seria o fundador do partido político Movimento Contra a Violência. É por estas e por outras que é tão difícil confiar no que dizem os políticos. É sempre tão diferente aquilo que dizem do que fazem. 2 políticos, se não de confiar, mas certamente de respeitar, encontraram-se também esta semana. Xi Jinping recebeu Vladimir Putin com honras de Estado e disse ao homólogo que a China e a Rússia vão preservar a justiça no mundo e que as 2 nações são um exemplo para as outras potências em termos de respeito e abertura. Recados claríssimos para os Estados Unidos. Putin foi recebido com guarda de honra, salvas de canhão, o hino dos dois países tocado por uma banda militar e os 2 líderes passaram em revista a guarda de honra antes de iniciarem o encontro à porta fechada, do qual Putin saiu sorridente, bem diferente do que disseram fontes chinesas da delegação e da delegação angolana que acompanhou o nosso chefe de Estado, ter acontecido com o nosso chefe de Estado e do Estado de Coisas quando em visita à China. Depois da saída do encontro com o homólogo chinês, o chefe terá saído cabisbaixo e amarrotado da reunião com o número 1 chinês, segundo essas fontes, e o que é facto é que o alívio económico que o chefe teria ido procurar e que o seu ministro de Estado para a Coordenação Económica tinha anunciado para abril parece cada vez mais obra de ficção. E agora pergunto eu, o que aconteceu ao alívio que os angolanos iam sentirem já a partir de abril? Já vamos a meio de maio e nada? Aliás, a nossa atualidade está a ser, pelo contrário, marcada pelo aumento das tarifas dos transportes públicos, um aumento completamente desacompanhado de qualquer melhoria de serviços que o justifique, principalmente porque é um aumento para 4 vezes o valor, para até 4 vezes o valor original, e que está a piorar substancialmente o caos que já existia na vida dos londenses, principalmente aqueles mais vulneráveis, e em que o Estado tinha mais obrigação de proteger. O caos nas paragens de autocarro conseguiu aumentar, porque muitos deixaram de poder pagar os candongueiros, que também aumentaram as corridas, e os dependentes desse serviço público vêm-se agora confrontados com filas ainda mais intermináveis, com o dia-a-dia ainda mais dificultado, mais um aumento de um serviço básico que não é acompanhado de um aumento do salário ou do nível de vida do cidadão, que vai continuar a asfixiar quem tem já imensas dificuldades de sobreviver ao caos socioeconómico em que o país anda mergulhado. A infraestrutura de transportes em Angola recebeu em 2019 uma pontuação de 36 de 100 pontos possíveis. De lá para cá, o Ministério dos Transportes pouco mais fez, esta classificação foi do Fórum Económico Internacional, e de lá para cá o Ministério dos Transportes pouco mais terá feito do que planos megalomaníacos e entregas tímidas de unidades aqui e ali. O Ministério dos Transportes investe imenso tempo na elaboração e na divulgação de planos bonitos e, claro, em manter o chefe feliz, daí a insistência naquele aeroporto gigantesco que não tem nenhuma funcionalidade para além do corte de fita. O plano diretor dos transportes, que vai de 2019 a 2038 e que está orçado em 30 mil milhões de dólares, prometia revolucionar a transportação nacional. E depois faz outras coisas fofinhas, como afirmar que 40% desse investimento seria oriundo do setor privado, por via de parcerias público-privadas. Mas que investimento privado seria esse? Só se for a carrinho. É que os investidores não investem por norma, a não ser que tenham outros interesses, onde não interessam, não investem por norma onde a população não tem poder de compra para animar o consumo,
onde não há segurança de retorno do investimento, onde não há segurança jurídica, onde as dificuldades de repatriamento de quaisquer lucros são completamente proibitivas. Os investidores não investem à toa. Enquanto o caos nas paragens da capital aumenta, o chefe de Estado teve da balada para a província que viu a minha mãe nascer, o Namibe, uma província de uma beleza estrondosa, o ponto de encontro entre o deserto e o mar, que todos os angolanos deveriam poder testemunhar caso tivéssemos uma economia e um setor dos transportes e do turismo minimamente funcionais. Mas é também uma província, como nas outras províncias, onde falta tudo um pouco. Falta tudo um pouco menos a fome, que o presidente renegou porque era atestado do seu incumprimento de funções. Essa faz-se presente a olhos vistos, particularmente entre as comunidades vulneráveis como aquela onde a minha mãe nasceu, os Mocovais. O Namibe tem todos os tipos de potencial, mas é o potencial que nós temos por corresponder às necessidades que caracteriza o país. Grandes potencialidades no setor agrícola, pecuário, na pesca, onde o setor representa cerca de 65% da atividade a nível nacional. A região é abundante em mármore, em granito, tem vários minérios, tem cobalto, crómio, cobre, mercúrio, titânio, vai ter agora também, a partir deste ano, exploração petrolífera, tudo para ser uma província livre de pobreza, livre de miséria, livre de fome, e em que os seus se vejam obrigados de rumar para as fronteiras em fuga da miséria no país com tanto potencial, com tanta riqueza natural. Esse potencial inatingível em meio de tanta riqueza natural, um potencial que teima em não reverter a favor do coletivo, epitomiza, encapsula a incompetência da gestão pública que temos há meio século e que, apesar de ser consistente nesse falhanço, é persistente na vontade de continuar a falhar. Errar é humano, querido ouvinte, mas persistir no erro já é outra coisa qualquer. No entanto, é com a esperança, também ela persistente, que marcamos encontro aqui e até à próxima na sua rádio essencial. E agora, pergunto eu, com Geraldo Embaló, todas as sextas-feiras, depois das 17h30. Rádio Essencial, em 96.1, uma rádio de palavras.